vereadores, quero saudar todas as lideranças aqui presentes. Aliás, hoje o discurso da Simone foi uma homenagem à liderança e à coragem de todos os senhores. Então, parabéns a todos. Mas preciso fazer uma referência muito especial pela liderança e pela coragem ao nosso governador Eduardo Leite aqui presente, saudando governador, saudar também o nosso secretário, o deputado Rui Irigaray, todos os colegas do governo do Estado, saudar o presidente Simone Leite, saudando a Simone, saudar os vice-presidentes, saudar os diretores, os presidentes municipais e todos os associados da Federação, muito especialmente o Rodrigo Rafael, parabenizando também pelas suas manifestações, ambas, como a da Simone, muito inspiradoras. Quero fazer aqui uma saudação a todos os outros aqui que prestigiam essa posse, na pessoa do Gideão, saudando a Gideão, sinto-se todas as outras autoridades, entidades, associações, federações e pessoas aqui presentes também, referidas e mencionadas, homenageadas por mim. Preciso fazer uma referência muito especial ao representante da Assembleia Legislativa, a deputada Zilá Breitner, minha companheira de partido, e saudando a Zilá, saudar também o deputado Frederico, deputado Fábio Branco, deputado Luiz Henrique Viana, e assim a todos os deputados que têm, como todos os parlamentos, uma gigantesca oportunidade e compromisso de fazer as reformas necessárias. Saudar o Humberto Rubio, a pessoa do Humberto Rubio, da Tainá, todos os meus amigos pessoais que aqui estão, que são muitos. Mas eu preciso dizer aqui da oportunidade, eu acho, que nós temos de uma quase que integral e absoluta visão de futuro para a nossa cidade, para o nosso estado, para as nossas vidas. Eu olhei aqui a tua diretoria, Simone, e aí eu vi a Letícia Batistella, que é a nossa conselheira da Procentra. Olhei e vi o Júlio Lambi aqui, que começou há 2 anos atrás um conselho, junto com a Letícia, um conselho informal de inovação. A gente se reunia, brigava, conversava, até que a gente resolveu trazer o Piquet, jantarmos com o Piquet, e aí daquilo era coordenado pelo Altim, que foi o convidado, o motivador. Saiu a Aliança pela Inovação das Universidades, que foi um meio para a gente conseguir trazer o Piquet, sem que fosse uma iniciativa de máquina pública, de prefeito, de uma universidade, ou que tivesse algum dono. E aí a gente está viabilizando aqui o Pacto pela Inovação da cidade de Porto Alegre. Eu vejo o Marcelo Gazenha, dentro da diretoria, colega de vocês, que hoje é nosso secretário, aceitou ser nosso secretário adjunto numa das áreas que tem mais dificuldades para a falta de recursos, que é a Secretaria de Infraestrutura da cidade de Porto Alegre, para destravar os nossos nós. Eu vejo aqui o Marcos Klein presente, e na pessoa do Marcos Klein, quero saudar todos os meus colegas da prefeitura, que aceitou também, que é o diretor, que aceitou ser nosso secretário adjunto de desenvolvimento econômico, que é também um grande desafio na nossa cidade de Porto Alegre. Aliás, o Lambi hoje é secretário de inovação do governador Eduardo Leite, do governo do Estado do Rio Grande do Sul. Então vejamos a oportunidade que nós temos, porque todos seguimos o mesmo caminho. Tanto é que eu não vejo ninguém aqui sem esse voto da reforma da Previdência. Sabe, quando cheguei aqui, vieram botar o voto, eu logo pensei, que reforma? Que reforma? Porque há 20 anos se tenta falar em reforma da Previdência. Há 20 anos se tenta falar. Fernando Henrique tentou votar, talvez alguns não lembrem, perdeu por um voto. Há 20 anos atrás. Imagina que oportunidade e como nós estaríamos hoje se há 20 anos tivéssemos feito a reforma da Previdência. E quando eu pergunto que reforma é essa, eu digo porque nós estamos acostumados no Brasil a defender discursos e não a razão e a prática. Eu vejo discursos liberais
mas o que interessa no parlamentar é a sua digital. O que é digital? Porque é assim que ele vota. O que interessa é como ele vota e não como ele discursa. O que interessa não é a bandeira da reforma da Previdência, que há 20 anos é segurada por alguns. O que interessa é o que está lá escrito. E eu tenho certeza que esta reforma que está lá pode ser muito melhor e se aproximar muito mais do que nós queremos, do que nós imaginamos e do que nós precisamos. Essa reforma é boa, mas melhor ainda é se nós a conhecermos e a melhorarmos. E essa reforma vai no mesmo caminho. Eu assisti o Paulo Guedes falando, onde estava também o Eduardo, e ele fez durante meia hora uma evolução dos problemas do Brasil e chegou no cerne deles, como causa, o déficit das finanças públicas. Ter despesas maiores do que as receitas. E este é o grande mal de todos os locais do mundo onde nós não vivemos como poderíamos viver. A exemplo disso, o nosso Brasil, o nosso estado e a nossa cidade de Porto Alegre. Avançamos todos, governo federal, governo do estado e prefeitura, no mesmo caminho. Já temos a previdência complementar, que aprovamos em Porto Alegre, já aumentamos a alíquota da contribuição de 11% para 14%. Há 20 dias atrás, retiramos as incorporações das gratificações na ativa de todos os servidores, de todas as gratificações da prefeitura, e suspendemos os aumentos automáticos que levaram nós termos sermos a única capital do Brasil que fecha no vermelho. E pasmem, há 20 anos, há mais de 20 anos, fecha no vermelho. Não, isto não é normal. Somos a única no Brasil. Mas como disse aqui todos os que me antecederam, mudar dói, mas dói menos quando a gente tem mais pessoas conscientes e com coragem e unidas para fazer a mudança. E a Federação, apesar das dificuldades financeiras que passou, apesar de não ter os recursos obrigatórios que outras entidades têm, sempre foi, mais ou menos, mas sempre foi uma líder política, uma entidade líder política no nosso estado. E nós não podemos imaginar que mudanças serão feitas na máquina pública apenas pela própria máquina pública. Daí mais uma homenagem à Federação, e que não perca, juro, os discursos que vocês três fizeram aqui poderiam ser o discurso do governo municipal. Não tenho dúvida que poderia ser o discurso do governo estadual. Nós não podemos perder essa oportunidade. Porque se é verdade que precisamos de uma reforma da Previdência e muitas outras em Brasília, também nós não podemos apenas transferir responsabilidades. Temos muito o que fazer no governo do estado. E temos muito nós que fazer aqui no governo municipal. E por mais que se fale em gestão lá, por mais que se fale em gestão do governo do estado, em gestão do Porto Alegre, a palavra é reforma. Porque a mudança, como os que disseram aqui muito bem disseram, não é na competência ou na atividade dos senhores, é na máquina pública. E a máquina pública se muda por lei. Nós temos que ser liberais da economia, não arrepiem-se, mas nós precisamos ser socialistas na máquina, porque ela está privatizada para poucos hoje. Nós precisamos socializar a máquina pública para que ela atenda a toda a população e não apenas a alguns beneficiados. Todos nós aqui estamos seguindo no caminho das PPPs. Se
Se tudo der certo, e se o Eduardo Leite não passar na minha frente, teremos a primeira PPP do Estado do Rio Grande do Sul na iluminação pública de Porto Alegre. Não vai tão rápido, Eduardo. Deixa eu fazer a primeira, depois tu faz as outras. Tô brincando, quanto mais PPP, quanto mais concessões, quanto mais contratualizações, melhor. Sim, porque temos que ter a competência específica em cada área. E isso a gente só consegue, como vocação de vida, se a gente contratualizar ou se a gente fizer a concessão. Mas por dois outros grandes motivos: pela capacidade de investimento, pela nossa falência, não temos. E porque se a gente aumentar mais a máquina pública, nós não teremos salvação, pelo menos não para as nossas gerações. Portanto, o caminho é PPP e o caminho é, sim, contratualização. E isso precisa de lei, precisa de força da sociedade. Não é força para obrigar parlamentar a votar, é força para apoiar os parlamentares que estão do nosso lado. Porque, veja bem, esses dias eu participei de um programa de rádio, cara. Tinha quatro comerciais. Os quatro eram de pessoas, de entidades, que não pensam como nós pensamos. Os quatro patrocínios daquele programa de rádio. Eles não estavam comprando o programa de rádio. Eles estavam falando para a sociedade. Por isso, eu queria homenagear os senhores pela liderança e pela coragem de não se calar. Não se calem. Nós não podemos abrir mão de como a Denise, de como a Simone Leite falou, de chegar no Azul. Não por ser gremista, mas nós precisamos, como a Federação chegou no Azul, Simone, nós precisamos que o governo do Estado, que o Estado do Rio Grande do Sul, que a Prefeitura, que o Brasil também, a máquina pública, cheia no Azul. E aí eu preciso cumprimentar a liderança e a coragem da Simone, de ter sido a primeira presidente mulher da Associação Comercial da minha querida Canoas, de ter sido a primeira presidente mulher de chegar aqui à presidência da Federação. E não por ela ser mulher, mas pelas suas competências, pelas suas vocações, pelos seus princípios, pelo seu trabalho que une a todos nós. E por fim, cumprimentar os homens por terem a coragem de deixar uma mulher assumir a liderança aqui e comandar vocês. Parabéns a todos!